A negação, ela é algo muito natural do ser humano, mas insistir nessa negação pode ser mortal. E é exatamente isso que a gente está vendo agora no Brasil. Todos que defendem ou acreditam no isolamento vertical estão sob o efeito do que em neurociência a gente chama de efeito Dunning-Kruger. O que é isso? É você superestimar a sua competência e não ser capaz de reconhecer a sua limitação para avaliar um problema. O que nós estamos vivendo hoje, a única forma de compreensão do todo é pela ciência. E quando as pessoas não olham e não escutam os cientistas, elas estão nessa incapacidade de reconhecer sua própria limitação. Em outras palavras, a gente pode dizer que o efeito Dunning-Kruger é o efeito da incompetência. E essa incompetência, ela pode, somente esse ano, levar a mais de 1 milhão de mortes. Nós deveríamos estar todos unidos contra o coronavírus. Mas, na verdade, nós estamos numa guerra entre nós e essa guerra é muito mais mortal. Hoje, o isolamento vertical é mortal. Por quê? Para optar pelo isolamento vertical, nós precisamos que, para ter garantia de sucesso, que 80% da nossa população seja saudável e imunizada para proteger os grupos de risco. Mas quando a gente olha para os números do grupo de risco, o que que nós verificamos? 10% da nossa população é idosa. No mínimo 20% da nossa população é hipertensa. Quase 10% tem diabetes. Mais de 10% tem problemas respiratórios graves, entre outros. Mesmo que existam comorbidades, quando a gente junta os grupos de risco, nós verificamos que nós não temos 80% da população saudável para optar pelo isolamento vertical, que nos leva ao que a gente chama de imunização do rebanho. Portanto, o isolamento vertical é mortal. Vale ressaltar que as pessoas que estão dentro do grupo de risco não são apenas os idosos. Mesmo retirando os idosos com todas as doenças do grupo de risco, nós temos muitos adultos e até mesmo crianças que se enquadram nos grupos de risco. E quando a gente junta tudo isso, nós não temos 80% da população saudável. O Reino Unido pensou em fazer essa imunização e eles, na verdade, começaram. Essa prática não durou nenhuma semana, porque eles perceberam que se eles continuassem com esse isolamento vertical, eles iriam ter centenas de milhares de mortes. Basta olhar nos canais internacionais para verificar que todos os países estão parando, porque nós achamos que não podemos parar. Nós ainda temos tempo de entrar no isolamento horizontal, que significa ser radical, e apenas os serviços essenciais estarem ativos. Quanto antes entrarmos neste isolamento, que é horizontal e radical, antes sairemos dele. Prova disso é a China. Entrou em isolamento horizontal e radical, e só por isso ela conseguiu controlar a propagação do vírus e ter uma redução de novos casos de forma sustentada. Eles estão começando a sair desse isolamento e, mesmo assim, com muita cautela. Agora, gravando esse vídeo, nós temos quase 100 mortes no Brasil. O que nós devemos fazer? Multiplicar essas 100 mortes por 100, e aí nós sabemos que nós temos praticamente 10 mil casos no Brasil. Apenas em torno de 3.500 casos são confirmados. Isso significa que quase 70% desses casos não são identificados. São pessoas assintomáticas e que estão circulando por aí com o vírus. O que aconteceu em Nova York e o que está acontecendo em São Paulo hoje? As pessoas que estão dentre esses milhares que têm o vírus, mas não têm sintomas, porque elas não estão trabalhando, elas saem dos grandes centros como Nova York e São Paulo, vão para o interior visitar
os seus amigos e familiares. E dessa forma, elas propagam ainda mais para outras regiões o coronavírus. De acordo com os estudos científicos, 80% da população pode ser infectada em um ano. Isso significa que 15% desses 80% da população vão precisar de assistência hospitalar. Se a gente considerar que o sistema de saúde teria capacidade para tratar todas essas pessoas, ainda assim, nós teríamos 500.000 de mortes no Reino Unido, mais de 2 milhões de mortes nos Estados Unidos e mais de 1 milhão de mortes no Brasil. Mas nenhum desses locais tem capacidade para receber todas essas pessoas e então as mortes poderiam ser muito maiores. Os Estados Unidos já entrou em colapso e então eles colocam o que se chama Lei de Guerra em ação. E numa tentativa desesperada de reduzir o número de mortes, eles obrigam empresas, como por exemplo a GM, a produzirem ventiladores que são extremamente úteis para utilizar na assistência respiratória dos pacientes que são internados com a Covid-19. Essa é apenas uma atitude de desespero e muitas outras estão sendo tomadas. Nada disso foi preciso em Taiwan e Singapura, que são países que têm a memória da SARS e desde então criaram comitês de crise epidêmicas. E o que eles estão fazendo desde janeiro desse ano para lidar com o coronavírus não são atitudes que foram criadas exclusivamente para esse vírus, mas eles já vinham se preparando porque eles sabiam que outras epidemias e pandemias poderiam vir. Eles têm controle sobre os números de infectados e eles conseguem acompanhar desde o começo. Eles não precisaram, em momento algum, de um isolamento horizontal e extremamente radical. Como eles conseguiram fazer isso? Eles estão, desde o começo, fazendo busca de todos os possíveis infectados, fazendo exame em todas as pessoas que viajam internacionalmente e vêm de países com infecção. Eles têm aplicativos que indicam aonde estão as pessoas infectadas. Eles possuem medidores de temperatura em todos os locais públicos e as pessoas que estão circulando nos locais públicos têm que manter a distância social e, além disso, terem um selo na roupa que indica que eles não estão febris. A situação em Taiwan e Singapura é muito melhor, mesmo comparado à Coreia e Japão, que apesar de conseguirem um controle, esse controle foi muito menor e muito mais tardio. Quando o sistema de saúde está funcionando dentro da sua capacidade, a cada 100 casos, você tem 5 casos que são extremamente graves e uma pessoa morre. O que acontece quando o sistema entra em colapso? A cada 10 casos muito graves, 9 pessoas morrem e esse número pode cada vez mais aumentar. Isso nos ajuda a entender por que que na Coreia eles têm uma taxa de mortalidade de 1% e por que que na Itália eles têm uma taxa de mortalidade de aproximadamente 10%. Quando você tem 10% de mortalidade, significa que as pessoas estão morrendo não porque já eram doentes, mas sim porque o sistema de saúde não consegue dar assistência. Para a nossa economia não parar, o que que nós precisamos fazer? Nós precisamos testar 30 milhões de pessoas todos os dias. Então, em uma semana, nós teríamos toda a população brasileira testada. E nós precisaríamos fazer isso todas as semanas. Essa seria a única forma segura de podermos fazer isolamento vertical. Portanto, é mais uma evidência de que o isolamento vertical é impossível. Um bom exemplo de que o isolamento vertical é possível, e na prática foi o que aconteceu em algumas vilas da Itália. O que eles fizeram? Eles fecharam as vilas de 3 mil, 5 mil pessoas, testaram toda a população e deixaram em circulação apenas aqueles que eram negativos. Com isso, eles tiveram, em 10 dias, uma redução drástica dos casos
de infectados. Cidades brasileiras que optarem pelo seu fechamento e a testagem em massa poderão se beneficiar e verão que terão muito menos mortes do que as cidades que não fizerem isso. O coronavírus, apesar de ser menos letal que a SARS, ele já conseguiu matar muito mais gente em menos tempo, em poucas semanas, enquanto que a SARS matou menos gente em muitos meses. Hoje, o coronavírus já é 5 vezes mais letal do que a SARS. Muitos de nós nem sabem o que é a SARS, porque a SARS, apesar de muito mais letal, ela foi contida e ela não chegou no Brasil. A nossa comparação, em geral, fica com H1N1, que matou muita gente, mas agora, com o coronavírus, muito mais gente pode morrer. Esperar que uma vacina ou uma medicação é a solução dos nossos problemas é absolutamente inútil. Em primeiro lugar, nós não vamos ter uma vacina em menos de um ano. Em segundo lugar, todas as medicações que estão sendo utilizadas, elas são utilizadas em caráter experimental. Nós precisamos, e muitos cientistas do mundo estão fazendo, testes randomizados que levam muito tempo para podermos concluir se uma medicação ela é eficaz ou não. Hoje, uma pessoa que se cura utilizando uma dessas medicações que para o coronavírus é experimental, nós não podemos dizer que foi essa medicação que curou a pessoa. Este é um equívoco gigantesco. Portanto, a gente tem que lembrar que esperança não é uma estratégia e nós precisamos trabalhar com os piores cenários. Os orientais agiram contra o coronavírus e nós ocidentais estamos reagindo contra o coronavírus. O primeiro exemplo disso é o que está acontecendo na Itália. A Itália reagiu e hoje a Itália está enterrando pessoas que sobreviveram à Segunda Guerra Mundial e estão sucumbindo ao coronavírus única e exclusivamente por conta do colapso do sistema de saúde. A maioria desses idosos que estão falecendo poderiam ter sobrevivido ao coronavírus. Mas para isso ter acontecido, a Itália deveria ter agido desde o começo, como os países asiáticos. Mas eles não fizeram isso. E nós estamos indo exatamente para o mesmo caminho. A ação asiática, desde o começo, salvou muitas vidas. Podemos dizer que salvou não apenas milhares de vidas, como milhões de vidas. Nós, ocidentais, estamos correndo atrás do prejuízo. E agora a nossa missão vai ser reduzir o número de mortes. As novas estatísticas, elas indicam que quase 40% das pessoas que estão recebendo assistência hospitalar, elas têm menos de 55 anos de idade. E o que isso nos mostra? Isso nos mostra que tem muita gente jovem, muito adulto, recebendo tratamento hospitalar. Com o colapso do sistema de saúde, o que que vai acontecer? Como a idade é uma das primeiras questões para os profissionais decidirem a quem darem assistência, o que vai acontecer é que mais idosos vão morrer para que os mais jovens possam se recuperar. Isso é exatamente o que está acontecendo na Itália, que está acontecendo na Espanha, que está começando a acontecer nos Estados Unidos e que vai chegar aqui. Nós estamos vivendo um dilema que ele é muito mais moral do que econômico. Nós já somos seres extremamente civilizados e no nosso cotidiano nós gastamos fortunas para salvar acidentados, mesmo que alcoolizados, tratar pessoas com doenças gravíssimas e incuráveis. Então, por que que nessa questão do coronavírus nós vamos simplesmente deixar que os idosos morram? Mesmo assim, e considerando os custos econômicos, de acordo com a OMS, o custo social e econômico de não parar agora pode ser muito maior do que o de parar. A mensagem que fica olhando toda essa literatura científica, ela é muito clara. Todo político, médico, empresário que continua negando o problema
ou que defende o isolamento vertical deveria ser, na verdade, responsabilizado por todas as mortes que virão. O que as pessoas não aprendem é parar de achar que elas podem achar sempre alguma coisa. Eu não acho nada. O que eu trago aqui é uma informação científica, porque a ciência é a única que, junto com o bom senso de toda a sociedade, pode fazer com que nós possamos reduzir o número de mortes. A negação aqui da tragédia que nós podemos viver em relação ao coronavírus não é algo novo para a nossa sociedade. Nós já vimos esse filme antes. Foi a negação da Vale que gerou o acidente de Brumadinho, foi a negação de gestores preocupados em animar a população americana que levou à explosão da Challenger em pleno ar, foi a negação de coletiva que também gerou o colapso bancário de 2008 e uma recessão econômica mundial. Portanto, essa negação, ela é extremamente perigosa. Ela é o que neurociência a gente chama de cegueira ética e leva a tragédias, como nós já vimos antes. E nós precisamos evitar que isso aconteça novamente. Mas, na verdade, já está acontecendo. O filme na Itália e na Espanha já está sendo rodado. É só esperar que nós vamos poder ver exatamente a mesma coisa aqui. E é por isso que o isolamento horizontal e radical, junto com testes em massa, são necessários para a gente reduzir o tamanho dessa tragédia. Essa guerra não deveria ser uma guerra entre nós, mas sim uma guerra de todos unidos contra o coronavírus. Portanto, abra os olhos, escute os cientistas, fique em casa, faça a sua parte e aproveite, deixe um like para a gente, compartilhe esse vídeo, inscreva-se no canal da Casa do Saber e também no meu canal, Cláudia Feitosa Santana. Obrigada! Gostou desse vídeo? Então aproveite, porque tem muita coisa boa te esperando aqui. Inscreva-se!